Entre os grandes nomes de guerra, não há nenhum como Lauri Allan Thorne. Nascido na Finlândia em 1919, ele lutou por três nações diferentes durante sua instigante trajetória. Ele lutou pela sua terra natal, pela Alemanha e pelos Estados Unidos na Guerra do Vietnã. Considerado uma lenda no campo de batalha, ele foi condecorado com a Cruz Mannerheim na Finlândia, com a Cruz de Ferro pela Alemanha e ainda com a Estrela de Bronze e dois Corações Roxos nos Estados Unidos. Foi homenageado com um prêmio que carrega seu nome e é recebido pelo mais merecedor Boina Verde das Forças Especiais do Exército dos Estados Unidos. Aos 19 anos, em 1938, se juntou ao Exército Finlandês. Foi designado primeiramente ao Batalhão de Infantaria. Um ano depois, enfrentou sua primeira guerra. Em 30 de novembro de 1939, a União Soviética invadiu a Finlândia. A Guerra de Inverno havia começado. Sendo mais numerosos e melhor armados, os soviéticos esperavam uma vitória rápida. Os finlandeses sabiam que não tinham esperança de derrotar os invasores. Havia muito pouco deles com muito menos armas, e a fronteira que eles compartilhavam com os soviéticos era muito grande. Tudo o que eles podiam esperar era uma guerra de atrito enquanto convenciam o mundo exterior para ajudar. Incapaz de esperar, no entanto, eles fizeram o melhor que podiam, surpreendendo a todos. Thorne fez sua parte contra-atacando os soviéticos em Hautu, que era então parte da Finlândia, mas hoje é a cidade russa de Sosnovo. Thorne participou da aniquilação de tropas soviéticas no Lago Ladoga, sob o comando do general Harald Okhitis. Usando táticas de guerrilha e aproveitando as táticas soviéticas ruins, os finlandeses cercaram três divisões inimigas perto de Vipuri em 23 de dezembro. Embora os soviéticos tenham sido extintos, isso foi feito ao custo de cerca de 1.300 vidas finlandesas. A Finlândia inevitavelmente perdeu e assinou o Tratado de Paz de Moscou de 12 de março de 1940. A guerra terminou oficialmente no dia seguinte, com a Finlândia perdendo o território em troca de sua garantia de independência. Thorne se destacou durante a Guerra de Inverno e ele próprio ganhou o posto de segundo tenente na reserva. Em vez de comemorar, no entanto, ele prometeu vingança. Foi por isso que ele foi para Viena, na Áustria, em 1941. Lá, ele passou 7 semanas seguintes treinando com a Waffen-SS, o Esquadrão de Proteção do Partido Alemão. Ele se saiu tão bem que alcançou o posto de segundo tenente. Com isso em mente, ele voltou para a Finlândia, e os soviéticos invadiram novamente em 22 de junho de 1941, iniciando a guerra de continuação. A União Soviética invadiu a Finlândia porque nesse mesmo dia a Alemanha os invadiu. Para garantir sua fronteira noroeste, eles tiveram que tomar uma parte da Finlândia, ou pelo menos tentar. A Finlândia finalmente teve um aliado contra os soviéticos, os alemães. Quanto a Thorne, ele se vingou. Ele se destacou mais uma vez ganhando uma unidade denominada Destacamento Thorne. A função desse grupo era ir atrás das linhas inimigas para operações de ataques e sabotagem. Eles foram tão eficazes que os soviéticos deram uma recompensa na cabeça de Thorne por 3 milhões de marcos finlandeses, que é cerca de 650 mil dólares. A Finlândia realmente penetrou no território soviético, até ser forçada a recuar e assinar o armistício de Moscou em 19 de setembro de 1944. A seguir foi o Tratado de Paz de Paris de 1947, que formalmente encerrou a guerra. Eles tiveram que desistir do território e pagar reparações, mas tinham garantias firmes de sua independência. Quanto a Thorne, ele recebeu o maior prêmio militar da Finlândia, a Cruz de Mannerheim, da Ordem da Cruz da Liberdade. As celebrações, no entanto, foram breves. Com o armistício no lugar, os finlandeses foram obrigados a expulsar todas as forças alemãs em seu solo. Eles fizeram isso, provocando a Guerra da Lepônia, entre eles e a Alemanha. O momento não poderia ter sido pior. O armistício também exigia que a Finlândia desmobilizasse suas forças armadas, deixando apenas uma pequena força para lidar com os alemães. Isso também significava que Thorne não tinha mais emprego em novembro, então ele ficou de fora.
Então, quando o movimento de resistência pró-alemã se aproximou dele em janeiro de 1945, ele era todo ouvidos. Foi assim que ele serviu na Alemanha, aprendendo a ser um sabotador até seu treinamento ser interrompido em março. Incapaz de retornar à Finlândia, ele se juntou a uma unidade que lutava contra os soviéticos, antes de se render aos aliados. Eles o jogaram em um campo de prisioneiros de guerra em Lübeck, no qual ele escapou, e finalmente retornando à Finlândia em junho. A Finlândia estava ansiosa para se desassociar de seu antigo aliado, então prenderam o Thorne por lutar pelo lado errado. Oficialmente, eles chamaram isso de traição. Ele escapou, mas foi pego em abril de 1946. Condenado a 6 anos, escapou novamente e foi recapturado, antes de receber um perdão do presidente em dezembro de 1948. Farto de seu país, Thorne foi para a Suécia no ano seguinte. Em 1950, ele embarcou em um navio de carga com destino à América e ingressou no exército dos Estados Unidos em 1954. Com a sua experiência, ele chegou às forças especiais e ensinou habilidades de sobrevivência e táticas de guerrilha. Em 1963, ele estava no Vietnã do Sul, onde ganhou 2 corações púrpura e uma medalha estrela de bronze. Como parte do Comando de Assistência Militar do Vietnã, que é o Grupo de Estudos e Observações, Thorne estava conduzindo uma operação clandestina em 18 de outubro de 1965, quando seu helicóptero caiu na província de Quang Nam. Uma missão conjunta dos Estados Unidos e da Finlândia encontrou seu corpo em 1999, repatriando-o para os Estados Unidos. Ele agora descansa no Cemitério Nacional de Arlington. Ele é o único ex-soldado da SS que está sepultado em meio aos mais respeitados soldados norte-americanos. E assim, mais uma vez vou ficando por aqui. Espero muito que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, não se esquece de deixar o seu gostei, se inscrever no canal e ativar o poderoso sininho de notificações. Dicas e sugestões para os próximos vídeos você pode deixar aqui embaixo nos comentários. Eu me chamo Claudinei e te desejo um excelente dia.